Desote. O Olimpo onde os heróis são forjados. E lendas ecoam com os contos dos deuses. Venha e transforme-se em uma lenda imortal. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o Ursinho Eclipse falando. E no vídeo de hoje tivemos uma double bag. E dessa vez não foi no test server, foi no global mesmo ali, já no update, né? Então a PT do Teus que dropou essas duas bags aí no mesmo boss. Que foi o segundo boss que eles fizeram, boss final, né? E também não foi ainda de dado o Shard Nejioca, gente. Ainda está aqui para alguém me dar. Vamos ver amanhã. Acho que no SS se houve ou não um comprador desse Shard, não é mesmo? Então, vamos para o vídeo. Agora sim. Tá morrendo, agora bateu um pouco, não. Não, não, não. Mantém o padrão ainda. Morreu, boa. Peguei bag curto. Não tem problema. Pegou o quê? Pegou duas bags? Ai, tem que cogumelo, cuidado. Vamos, caralho. Que é isso aí? Calcinha, calcinha é boa, porra. Amassou, caramba. Boa. Opa, já tá dado o que aqui? E aí, o que vem será? Eita, os abre aí, filho. Rodzinha, rodzinha, chama a neném. Vamos, caralho. Sai pra lá, clube, que durinto do caralho. É isso. Pega essa bota aí, filho. Quanto a Rod, não sei, estamos acertando a oferta. Nossa, três itens hoje não. A gente pegou um Club to Hand na primeira tentativa. E... que a gente fez no primeiro dia, né? Aí veio uma Club to Hand só. Aí a gente refez hoje. Aí veio Rod e calça de RP. A Club já foi vendida. O comprador pediu para não falar por quanto, para não influenciar no preço das outras. Mas quiserem perguntar para ele. A Rod e a calça tá à venda. É, não PVP Bro IV. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Então pessoal, o Tio Black Jack está com um novo sorteio, dessa vez é um Lion Longbow Tier 4 no mundo de Dibra. E então vamos participar, dia 30 agora de julho já vai ser o sorteio deste item. Então quem não está participando, participe já. O link está na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Sejam muito bem-vindos ao mundo dos Revelations. Aventuras épicas o aguardam com sistema de market, sistema de shopping game, roleta, hotkeys, eventos PVP, premiações em dinheiro e muito mais. Venha se divertir e ganhar com Revelation Server. Me derrubaram aqui, ó! Caralho! Mas por quê? Não sei. Sua mão me tocou na correntada, viado. Que porra foi essa? Vamos pra entrar, não, vamos pra entrar, não. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Eu não vi pra nem morrer. Caralho.
pro direito ali, o Kanchan. Ah, o cara, vou lá tentar. Nossa, tomei root. Eu corro, vem, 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 vem. Ai, nossa. Ai, ai. Nossa, root base. Haha, moleque. Não, que drops cara Bitcoin é meme? Não, tá zoando. Cadê ele? Ah, mano. Você caiu, viado. Foi. Morri. Hello, it's me. Nossa, você viu isso? 5.100. Limpa esse visor aí, na moral. Caralho. Tem muito mais, não tem como. Adoro, né? Então é que às vezes dá uma subidinha na escada sem querer ali pra botar um aí. Então. Vamos pegar o sul, hein, galera. Mas tem que levar, vou tomar a fira aqui, viu? Tomei, hein? Pega o Luri. Ah, vai morrer! Nossa! Eu não sei. Eu não sei como eu não peguei, eu não peguei. Falando do corte do contra. Vamos. Eu sou o Jig! Mais um. Tem. Ok. Faço mais um. Deixa eu botar mais um aqui. Faço mais um. Que tem. Tá, bota. Ah, beleza. Ah, passa. Tem alguém? Adeus. Mata o boss. Mata o caçador boss aí, vai. Só o bonde dos fregados, fragador aqui, é só a galera do fragador aí. Não pode nem fragar não, pô. É. Maluco leva 50 fragou de spear no tempo que eu fui uma vez. Ah, mata mais um aí, mata mais um. E o pai pegou, tá? Não adianta nada vocês virar Pokémon aí não, porra. Eu tô falando, não adianta vocês virar Pokémon, porra. O pai é brabo, porra. Então, pessoal, gostaram do vídeo? Deixa aquele like, ative o sininho e se inscreva no canal. Então deixa no comentário tudinho que vocês acharam sobre o vídeo. E comentem aí da sorte que a PT do Teus teve, né? Em dropar duas bags assim no boss final. Foi uma sorte bem grande. Então até o próximo vídeo. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou. Então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço.